E aí, galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. Hoje com mais um unboxing, dessa vez com um teclado mecânico RGB da Redragon, o Kala Luna White Switch Blue. Mais um unboxing aí que vai melhorar meu setup. Tem outros unboxings aqui no canal. Tô gravando aqui por cima o áudio para ficar mais dinâmico, porque nesse vídeo eu ainda vou mostrar ele ligado e tal, o som dos switches para quem tem dúvida. E como vocês podem ver aí na tela, né, eu mostrando no vídeo, eu tenho um mouse já da Redragon, um Redragon Cobra. Então vai ser um kitzinho Redragon aí, só faltou o mousepad, mas o mousepad é um da HyperX, tem unboxing aí no canal também. Comprei esse teclado na Terabyte, tava por 299 à vista. E ele é um teclado bem bonito, bem diferente, branco. Vocês vão ver depois que o RGB dele parece dar uma destacada maior por causa de ser branco. Na caixa veio um switch, que depois eu vou mostrar melhor para vocês, então fiquem tranquilos. Veio as pecinhas ali para tirar a tecla e o switch, eles têm switch removível, tá? E o teclado, lógico, bem embalado. Vou tirar tudo aqui da caixa para mostrar melhor para vocês. Então, veio com esse adesivo também de lei da Redragon. E aí tá o teclado, bem bonito, branco, o logozinho da Redragon ali. O cabo, cara, o cabo ele é muito bom, de muito boa qualidade. Ele tem a ponta ali do USB gold plated, né? Então a chance de oxidar é menor e ele é de nylon. Então é um fio muito bom, muito resistente. O teclado, ele é bem parrudinho assim. Ele não é tão gigante, mas também não é a coisa mais pequena do mundo, né? Fiz aqui o unboxing, tô mostrando ali os switches. Agora, rapaziada, vou mostrar para vocês aqui o som Switch Blue, tá? E ele ligado, o RGB dele ligado e tal, vou mostrar melhor ele para vocês. E depois ainda vou falar um pouquinho dos switches que vem na caixa. Então fiquem aí no vídeo que ainda tem bastante coisa.
Gente, tô voltando aqui no final do vídeo. Tô gravando com o áudio do celular mesmo, porque pra pegar, né, o som desses switches aqui que eu vou mostrar pra vocês, né, voltei aqui só pra mostrar esses switches que vieram dois azul, blue, dois red, dois brown e dois black. Para quem ainda não sabe qual escolher, né, das opções, vou falar um pouquinho mais de cada aqui bem brevemente, tá? Como vocês viram, eu escolhi a azul, né, mais barulhenta, né? Bom, a gente tem um switch blue. O switch blue, ele é um switch tátil, só que ele tem um feedback auditivo, né? Então você primeiro consegue sentir o clique e segundo você consegue ouvir, né? Por isso que ele tem esse clique. Vou tirar aqui uma peça, uma tecla. Ó, veio com esse para tirar a tecla. Você só encaixou aqui os dois lados, puxou. Vai ser bonitinho aqui. Aqui tá o switch. Isso aqui é para tirar o switch. Só que eu vi que tem que fazer uma força a mais. E como meus switches estão 100% zerados, eu não vou tirar. Isso aqui é o switch blue. Como vocês já viram, eu mostrando o som. Que ele é um switch tátil com feedback auditivo. E a gente tem os switches lineares, que o red é um exemplo disso, né? Ele não tem um feedback tátil de clique, ele é linear, ó. Se vocês perceberem, ele segue inteiro, ó. Ele não tem uma paradinha no meio, coisa que o azul tem. E essa paradinha é quando vem um clique, ó. Clicou, aí continua, ó. Aí voltou. Clicou, continua. Esse aqui não, ó. É uma coisa só. Por isso que não é tanto barulhento. Deixa eu colocar aqui a tecla pra gente ter uma noção. A gente tem os switches brown, os marrons, que é interessante o switch marrom, porque o que dá pra perceber é que ele é um switch tátil, com feedback tátil, então ele tem esse clique, ó. Ó, mesma coisa que o azul, depois continua, ó. Só que ele não tem o barulho, ele não tem um feedback auditivo. Então ele é um switch blue sem o cliquezinho, né, o barulhinho. Então se você quiser uma experiência de um switch blue, só que sem muito barulho, eu aconselho o brown, né? Ele não tem um feedback auditivo, mas tem um feedback tátil. Então você sente o cliquezinho, mas não ouve, né? Diferente do azul, né? E o red, ele é linear, então você não sente nenhum clique. E a gente tem o último, que é o black. O black, ele é linear, só que, cara, ele é muito silencioso. Eu me surpreendi, porque, tipo, ele é bem mais silencioso que o red, né, que na teoria é o mais silencioso. Eu não sei, eu não vi muitas reviews, mas, ó. Cara, ele é muito silencioso, ele é linear, tá, que nem o red, mas é muito silencioso. Então, se você quiser realmente silêncio, eu aconselho o black. Se você quer barulho mesmo, feedback tátil, aí o blue, né, se você mora sozinho, porque, cara, ele faz barulho, viu? Ele faz barulho, não é pouco não. Se você mora, sei lá, com a mãe, com o
pai da família e joga de noite, não aconselho Blue, tá? Eu aconselho pra você, se você ainda quer ter experiências do feedback tátil de cliquezinho, só que sem barulho, o Brown. Se você quiser realmente silêncio, o Black, tá? O Black é o mais silencioso de todos, mas se você quiser silêncio e não tem nenhuma dessas opções, vai de Red, porque o azul realmente é o mais barulhento, mas é gostosinho assim de clicar, de sentir. Pra mim que nunca tive um teclado mecânico, eu queria ter essa experiência, por isso que eu peguei ele. O Kala Lunar White é para aqueles que não querem largar o teclado numérico, mas curtem um modelo de teclado mais minimalista, entre aspas. É impossível ele ficar tão pequeno como um modelo de teclado sem um teclado numérico, né? Obviamente. Mas diante de modelos de teclados mecânicos gigantes hoje em dia, né, que vemos no mercado, ele consegue ter um tamanho e conforto bom, mesmo com apoio para os pulsos. O teclado conta com uma construção robusta, fio de nylon com ponta USB Gold e teclas com método de impressão Double Chat Injection. Ou seja, ele tem vários aspectos de um teclado feito para durar. Além dessa versão branca, na minha opinião, ser mais bonita, deixando a iluminação RGB mais destacada. Ele também conta com 12 teclas para multimídia, um software próprio com configuração para macro disponível, anti-ghosting em todas as teclas e a tecla Windows podendo ser bloqueada, apenas apertando ela e o FN juntos. Aí se você clicar nela, ela não vai funcionar, só se você fizer o mesmo processo de novo. Comprei por R$ 299 à vista, na Terabyte, e na minha opinião, vale a compra sim. A única coisa que você vai ter que pensar mesmo com mais cuidado é na escolha do switch. E é isso, o vídeo fica por aqui. Se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal por favor, e se tiver alguma dúvida, só pedir aqui. Muito obrigado e até a próxima.